Agora tem o esporte. Hoje a Dominique está direto do Costão do Santinho para acompanhar a Copa Davis. Ela está chegando por aqui. Domi, você está no intervalo agora? O que está acontecendo aí? Conta tudo para a gente. Bom dia. Bom dia, Maria. Bom dia para você aí de casa. Voltando sim agora com todas as informações da Copa Davis, que está acontecendo aqui no Costão do Santinho e no estádio Guga Kirten, nosso grande tenista catarinense. Ó, o Ale está dando um giro aí agora na quadra, a quadra de saibro, levando aquela água para dar para o próximo set. Então, eu vou explicar para vocês o que aconteceu agora. O brasileiro Matheus Pucinelli venceu o primeiro set. Ele venceu 6-1. Então agora ele tem que fazer agora volta e vamos ver como é que vão ser os próximos sets. Mas ele já saiu com a vantagem nesse jogo. E olha só, como é que vai funcionar a Copa Davis? A gente vai ter dois confrontos hoje. Esse que começou meio-dia com o Matheus Pucinelli e o chinês Higleti. E na sequência a gente tem o Thiago Monteiro e o Gil Cui. E amanhã, no sábado, a gente vai ter o confronto de duplas, 10h30 da manhã, com o Felipe Meligelli e o Rafael Matos. E também o confronto com o chinês, com a dupla de chinês Higleti e o Zi Zeng. Daí, na sequência, tem a repetição das duplas com o Thiago Monteiro e o Higleti e também o Matheus Pucinelli e o Gil Cui. E aí, se tiver um empate do simples, vai ter um quinto jogo. E olha, a galera tá animada por aqui. Mais de 2.000 ingressos foram vendidos, viu, galera? É, eles abriram uma quantidade de ingressos. Esgotou muito rápido e aí eles tiveram que abrir mais ingressos para a galera poder vir aqui e a galera tá muito animada. Quando eu entrei na chamada, tava durante o jogo. E o que acontece? No tênis, você não pode falar durante o jogo, então tem que ficar bem quietinho. Então a galera aproveita para fazer a festa durante o intervalo. Agora, como a gente está no intervalo do set, tá rolando muita festa por aqui, a galera muito animada. E olha só, vou pedir pro Alexandre me acompanhar, porque a gente achou encontrou uma chinesa por aqui que está torcendo para a China. Então a gente vai falar com ela. Como é que é o seu nome? Siye. Yeah. Você está torcendo para a China, você é da China. Eu sou chinesa. I am Chinese. Obviously, I hope China win, but most of them just enjoying the environment, the tournament, the view, so the tennis itself. So it's okay, I'm happy for both. Então ela tá falando que ela tá torcendo, claro, obviamente, pela China, mas que tá feliz de estar aqui assistindo esse jogo e que é um jogaço, né? Então tá torcendo pelos dois. Ela tá com o namorado que é brasileiro, né? Sou brasileiro, sou do interior de São Paulo. E aí trouxe a namorada pra ver esse confronto entre Brasil e China. Você tá torcendo pra quem? Eu tô neutro, eu sou do Brasil, mas eu trabalho na China como treinador de tênis também. Então eu tô neutro assistindo um bom jogo. Então a galera animada por aqui. Então vamos ver se tem mais gente por aqui pra gente conversar e ver como é que tá o jogo. Eles aqui, eles já entraram em quadra pra dar aquela treinada antes do set. Ah, começou o jogo, então agora a gente tem que ficar quietinho. Então vamos ali pra fora, vou pedir pro Alexandre me acompanhar, porque aqui, como eu tinha falado antes, a gente não pode falar durante o jogo. Vem. Acompanha, vamos acompanhando. Copa Davis acontecendo aqui no Costão do Santinho, voltando para Florianópolis depois de 8 anos, essa super competição. Agora a gente está aqui fora da área de jogo. Dentro da área de jogo não pode falar durante o jogo. Ó, brasileiro acabou de fazer um game, conseguiu a vantagem já nesse primeiro set. Então, ó, galera, acontecendo a Copa Davis aqui, muito animado. A gente vai trazer tudo na segunda-feira do que aconteceu nessa competição. Então espero que vocês tenham gostado, um gostinho dessa super competição. E final de semana é dia de Campeonato Catarinense. A gente muda um pouquinho de assunto. Eu preparei uma agenda para vocês conferirem, olha só. No sábado, amanhã, é dia de clássicos. No Oeste, Concorde e Chapecoense entram em campo 4 horas da tarde. Já que na Ilha, Avaí e Figueirense se enfrentam 4h30 da tarde. No domingo, tem Marcílio Dias e Camboriú às 5. Joinville e Barra também às 5. E Brusque e Criciúma às 7. Mesmo horário de Atlético Catarinense e Ercílio Luz. E como a gente viu, no sábado é dia de clássico por aqui, né? Avaí enfrenta o Figueirense e as duas equipes pediram para ter VAR e conseguiram esse direito. Então,
o clássico catarinense, o clássico entre Avaí e Figueirense, vai contar com o VAR. E também vai ter casa cheia, hein? Promessa. Mais de 5 mil ingressos vendidos e promete muito mais gente por lá. Que onde mais vai ter clássico é no Oeste. Então o Felipe preparou todas as informações pra gente. Olha só. Fala, Domi, a todo mundo que acompanha o SCC Esporte. Vai ter clássico também aqui na região Oeste do estado. O clássico conhecido como Clássico da Linguiça, que está marcado para esse sábado, 4 horas da tarde, no estádio Domingos Machado de Lima, da cidade de Concórdia. Concórdia e Chapecoense que devem fazer um jogo muito disputado, já que a previsão é de casa cheia lá na cidade. Nós vamos ver agora o que os dois treinadores estão projetando sobre esse clássico. Esperamos que fazer um grande jogo lá em Concórdia. Sabemos a dificuldade do clássico da linguiça, né, muito tradicional aqui na região. Vamos enfrentar um adversário muito aguerrido, muito forte. Mas eu conto com a colaboração dos jogadores e principalmente essa evolução que eles demonstraram ao longo da semana. Tivemos uma semana muito proveitosa de treinamento, muito intensa, para que nós possamos fazer um grande jogo amanhã. Em todos os nossos adversários, nós sempre respeitamos muito, independente de quem seja, independente de clássico, né? Nós sempre partimos desse princípio. A Chapecoense que está na terceira colocação com 7 pontos e o Concórdia aparece na décima colocação com apenas 4 pontos. A equipe continua brigando contra o rebaixamento no Campeonato Catarinense. Valeu, Felipe. Segunda-feira a gente mostra tudo do Campeonato Catarinense para vocês. E agora a gente vai finalizar o SCC Esporte, é claro, com Copa Davis acontecendo aqui em Florianópolis, na capital catarinense, na Praia do Santinho. E olha, tá casa cheia. Então vou pedir pro Alexandre dar uma volta por aí, agora que tá acontecendo o set, por isso que a gente tá falando bem baixinho. E o Brasil tá ganhando, hein? 1-7-0. E a gente espera que os brasileiros saiam daqui com a vitória. O esporte de hoje vai ficando por aqui, mas eu deixo a imagem da Copa Davis para vocês. Olha, obrigada, Dominique, pela sua participação aqui, mostrando a Copa Davis que está acontecendo aqui em Floripa.